Galera, seguinte. Eu acho que tem alguém aqui em casa. Eu acho que tem alguém aqui em casa. Eu peguei a câmera pra gravar pra vocês, porque eu tenho que registrar isso. Mas escuta. Tem alguém lá na sala. Tem alguém lá na sala. Oh, meu Deus do céu. A Natália não tá aqui. A Natália tá dormindo lá na casa da mãe dela. Ela saiu já desde cedo, desde de manhã. Eu fiquei a tarde toda aqui sozinho, só que. Agora. Pera, eu vou trancar. Eu não sei se a pessoa sabe que eu tô aqui em casa. Tá mexendo em tudo, galera. Deixa eu ver no banheiro. Não. Eu vou abrir, eu vou encarar. Bateu a porta. Eu vou encarar. Eu vou. Tem alguém aqui em casa? Tem alguém aí? Tem alguém? No estúdio. Atrás do cromo aqui não tem ninguém. Aqui dentro, deixa eu acender a luz. Ninguém. Eu estava ouvindo barulho, hein? Se tiver alguém, já fala agora. Eu não vou fazer nada com você. Deixa eu abrir aqui. Oi. Nada atrás da porta. Nada. Que estranho. É sério, fala logo se tiver alguém aqui. Eu não quero briga, eu não quero nada. Eu só quero. Cadê? Eu só quero conversar de verdade. Que estranho. Tá, os cachorros estão ali com a grade encostada na casinha pra virar um telhadinho pra eles. E só eles estão ali, não tem ninguém. Que estranho, deixa eu ver a porta. Porta. Tava aberta. Ela tava aberta. Alguém? A pessoa não vai mais voltar aqui. Pronto, a pessoa não entra mais aqui. Eu não sei se... Quem é você? Você é o encapuzado? Você é o encapuzado? Fala! Para! Pode parar aí. Pode ficar parado aí. Eu tô com um rodo na mão. Fica parado! Para! Fica! Fica aí! Tá lá em casa! Meu Deus! Vocês viram? Vocês viram quem tá lá em casa? Não! Eu tenho que encarar isso! Eu tenho que encarar isso! Eu vou entrar lá, velho! Eu vou entrar lá, não é possível não! Tá dentro da minha casa, vai levar meus negócios tudo. Eu vou voltar lá pra encarar. Cadê? Vou trancar. Cadê você? Eu vim, cadê? Deixa eu pegar isso aqui. Cadê você? Tá atrás da mesa? Pode aparecer. Vem, pode vir. Eu tô preparado, eu não vou ficar fugindo de você mais não, viu? Eu tô falando sério, eu não vou fugir de você mais não. Eu já avisei a segurança já. Tá aqui. Vai! Tá atrás da porta. Eu vou abrir a câmera pra vocês verem melhor. Vai! Ah, tá atrás dessa porta, né? Sai daí! Vai! Sai daí! Eu quero ver se você tem coragem de sair daí. Vai! Cadê? Ah! Ué, tá atrás da porta do banheiro? Oxi, cadê você? Como é que você esconde dentro dessa casa tão fácil? Ué, eu vou achar,
Eu vou te achar, fi. Tá aí dentro do estúdio, né? O único cômodo que eu não olhei até agora. Ó, eu vou te dar 10 segundos pra você sair, tá? 10 segundos. Eu tô chamando a polícia aqui agora. Então sai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Entrei. Cadê? Vem! Vem! Cadê? Ué? Oxi, ele não tá aqui mais. Ele sumiu. Será que ele passou pela janela? Como? Será que ele tá com os cachorros? Como vocês estão? Tá tudo bem aí, né, filhos? Ele não tá lá fora. Lá fora não tem nem espaço pra ele esconder. Véi, que estranho. Ele invadiu minha... Deixa eu ver se ele pegou alguma coisa. Ele tava mexendo aqui tudo. Provavelmente ele deve ter... Olha aqui. Mexeu no meu armário de comida. Que mais? Onde mais que... Esse bujo manco mexeu. Sei nem o que é isso. Ele não mexeu no banheiro. Tá, o estúdio. O estúdio é onde tem coisas importantes, né? Meu Deus, ele tava mexendo aqui tudo. Mexendo na gaveta. Deixa eu ver se minha plaquinha tá aqui. Cadê minha plaquinha? Cadê minha plaquinha? Ai, meu Deus. Minha plaquinha de 100k e de 1 milhão. Ele levou embora. Ele levou minha plaquinha embora. Eu vou ligar pra Natália. Eu vou ligar pro meu pai pra ele vir mais rápido. Eu não sei por que ele não chegou até agora. Eu vou ligar pra todo mundo. Ele levou minhas plaquinhas do YouTube, velho. Eu não tô acreditando nisso não, mano. Galera, eu vou pausar aqui rapidinho. Porque eu vou ligar pra galera aqui. Vou ligar pra todo mundo vir aqui em casa. E daqui a pouco eu volto. Eu tô juntando minhas coisas. Porque eu vou lá pra casa do meu pai. Eu não vou ficar aqui em casa. Eu liguei pra ele, liguei pra Natália. A Natália vai ficar lá na casa da mãe dela. Eu vou ficar lá na casa do meu pai. Decidi, eu não vou ficar aqui em casa. Tô só pegando algumas coisas que vão ser úteis. Vou levar meu Mac também, porque eu tenho que trabalhar com ele. Eu vou acabar deixando outras coisas aqui, mas é porque depois eu volto aqui com a polícia, com outras pessoas, com autoridades, porque eu não vou ficar aqui em casa depois disso ter acontecido. Segurança já tá avisado, tá olhando as câmeras de segurança lá. Eu vou passar lá, vou só ver se ele viu alguma coisa. E daqui a pouco eu já vou direto pra casa dos meus pais. É o seguinte, galera, eu vou começar a tomar muito cuidado a partir de agora. Eu espero que tudo seja resolvido. Qualquer novidade, eu vou falando com vocês lá no meu Instagram, tá? Então entra no meu Instagram aí, que é @Brenner, se vocês quiserem saber as novidades sobre esse assunto, porque, sinceramente, isso não pode ficar assim, tá? É isso, galera. Eu vou nessa, pelo menos eu consegui registrar aqui em vídeo pra vocês. E é isso. Torçam por mim, galera, sério. Torçam por mim.